lindo. Não sentia problemas na pele. Para mim era só não fazes isto ou aquilo, Miguel. Mas eu fazia se eu quisesse o que me apetecesse. E bastantes saudades guardo desse tempo que passou. Se me lembro bem é porque ficou gravado. Quando é preciso rebobinar e pôr no play, analisa a vida e espera, já sei como fazer, como atuar, como agir, como interpretar e o que sentir. Sobre aquilo que me rodeia, sei o que é que gosto, sei aquilo que me chateia. Aquilo que eu gosto é de ver toda a gente cheia de felicidade e contente. Mas a coisa que me leva mais odeia é saber que o momento que pensa no presente já é passado. Realidade é fria e contínua. MCs deviam ter mais cuidado com a língua. Música neste país, ou daqui, ou é fado ou pimba. Às vezes tenho a sensação que estou rodeado de gente cínica. Penso, será mesmo necessária a polícia? Pensando duas vezes concluo que as pessoas que eu achava cínicas provavelmente pensam mesmo de mim. Que a polícia é um mal necessário que não vai ter fim. Enquanto tu pensas assim, enfim, hoje estou bem disposto e otimista. Se quiser encontrar, basta ligar à telelista. Se tiver com fome, limpa a telepisa. Eu quando for grande, quero ter uma empresa, a telecansa. Na dança, em polícias e ladrões. Patrões vão tirando o seu lucro, o seu proveito. Quando exploram o imigrante, como quem não vê, como quem não sente. A diferença é gigante entre quem não ouve e quem não quer ouvir. Normalidade não vai ser tua a definir. Às vezes sinto forte, forte como o Vadama. E outras vezes fraco e inofensivo como o Corrunda de Notre Dame. É o estado de espírito que o define. Se a palavra arma, o hip-hop é o crime mais sublime. Eu proponho um brinde para quem divide e multiplica a pica gratuita para putos. Quando estes ficarem adultos, respeitarem gostos e cultos musicais e ideais de vida, seja ele qual for, grita. Liberdade de expressão, liberdade de discurso. Uso o alfabeto, abuso. Eu não recuo, mas recuso a fazer parte do teu movimento. Sou diplomata sem curso, porque isto é muito confuso. Eu respeito a minha mãe e o meu pai, obrigado por terem desta maneira educado. Multigraduado, multifacetado, veste o boleado, mergulha no lago. Segue o teu caminho como vês o rei mago. Votes para que chegues ao fim dos teus dias sem aquele sabor amargo de tantos anos de trabalhos forçados. Sonhos vão morrendo afogados, dando lugar a dúvidas e dívidas e sarilhos. Juventude a ajudar os pais e a velhice a ajudar os filhos. Quando era pequenino, tudo